Se você está com queda capilar excessiva e já não aguenta mais perder tanto cabelo, vai pentear o cabelo, perde muitos fios. Quando você acorda, o seu travesseiro está cheio de fios. Você anda pela casa e a casa é cheia de cabelo. Minha amiga, no vídeo de hoje eu vou te ensinar uma receitinha 100% natural que vai acabar de uma vez por todas com a sua queda capilar e vai fazer, mana, crescer muito mais cabelo na sua cabeça. Fala galera, Peitinha tá na área, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é mais um vídeo babadeiro do nosso projeto Rapunzel. Se você é novo ou nova por aqui, caiu de paraquedas, não esquece que depois de assistir esse vídeo, clica aqui nesse link que tem uma playlist recheada de receitinhas 100% gratuitas para você maratonar se jogar juntinho com a gente no nosso projeto Rapunzel. Minha gente, se tem uma coisa que deixa a gente desesperada é a queda capilar excessiva. A gente não aguenta nem pentear o cabelo porque é um desespero. E eu sei muito bem o que você está passando, minha amiga, porque isso já aconteceu comigo. E eu fiquei simplesmente desesperada. Mas sabe o que me ajudou a passar por esse processo? Foram as receitinhas com plantas medicinais. Claro que eu testei várias, algumas não deram certo pra mim. E as receitinhas que realmente funcionam, que deram certo pra mim, eu trouxe para o nosso projeto Rapunzel. E a gente já tem alcançado milhões de mulheres desse mundo inteirinho, levando autoestima. Temos um grupo, caso você queira participar, deixa aqui pra mim nos comentários, eu quero participar do grupo, que logo mais a gente vai te adicionar. A gente troca experiência, divide informações, é um bate-papo super saudável. E a gente também acompanha a nossa evolução capilar. Nada melhor do que ter amigas para focar no projeto Rapunzel juntinho com a gente, não é mesmo? E o nosso cabelo, minhas irmãs, não é apenas para embelezar o nosso rosto. Ele é um grande medidor de saúde. Portanto, se você notar que o seu cabelo está com queda capilar excessiva, eu aconselho que você procure o seu médico, pois muitas vezes a nossa queda capilar pode estar relacionada com má alimentação, problemas hormonais ou ausência de vitaminas. Mas antes da gente começar o vídeo, eu preciso te informar que você deve seguir 4 passos agora e o seu cabelo vai crescer muito mais rápido. Olha só, a galera do Projeto Rapunzel que está seguindo esses passos já está vendo um resultado incrível. O primeiro deles é deixar meu like, se inscrever no canal, ativa as notificações, compartilha esse vídeo com uma amiga e não esquece de beber água, mana. A água é muito importante para o nosso crescimento capilar. Fez tudo isso? É sucesso! E bora pro vídeo. Minhas irmãs, e para a nossa receitinha de hoje, vamos precisar da cebola roxa. Mas caso você não tenha aí na sua casa, você pode estar utilizando a cebola normal, que também dá certo. A cebola é uma potência no quesito crescimento capilar. Isso porque as substâncias presentes no sumo da cebola melhoram a circulação sanguínea ao redor do folículo capilar. E isso faz com que o nosso cabelo acelere o crescimento de novos fios, ao mesmo tempo que vai tratando o couro cabeludo. Ela tem uma grande potencialidade de fazer uma regeneração nos folículos capilares, além de ser rica em vários nutrientes, como a vitamina C e a vitamina B6, além do magnésio, do potássio, dos fósforos, zinco, cálcio e outros minerais que fortificam os cabelos e evitam a queda. A cebola também, ela é riquíssima nas enzimas e também no enxofre. Por isso, minhas amigas, que ela tem aquele cheirinho peculiar. É realmente uma história de amor e ódio com a cebola. Mas para o meu crescimento capilar, minha filha, eu não me importo com o cheiro de jeito nenhum. E você, gosta ou não do cheiro da cebola? Vamos tirar, minhas irmãs, da cebola aquela partezinha da pontinha, sabe? Ela não vamos utilizar. Essas duas aí, ó. Vamos tirar apenas essa parte, o restante você pode cortar e colocar em uma vasilha. Vamos precisar de um óleo extra virgem. No caso, esse aqui que eu tô utilizando é o óleo de coco. Mas você pode estar utilizando também o azeite de oliva ou se você tiver algum outro óleo vegetal,
Coloca aqui para mim nos comentários que a gente pode ver se dá para substituir. Vamos precisar apenas de 100 ml. Essa quantidade já é o suficiente. E o óleo de coco também é uma potência para o nosso couro cabeludo. Além de melhorar a circulação sanguínea, ele fortalece os novos fios. Vamos deixar ele na cebola durante aí mais ou menos uns 40 minutinhos. Deixa eles lá descansando para ficarem apurando um ao outro. Depois desse período, eu gosto de vir assim, ó, mexendo para se encorparem muito bem. E aí, minhas irmãs, depois que passar os 45 minutos, a gente vai pegar a nossa misturinha de óleo com cebola e vamos bater ou no mixer ou no liquidificador. Ele vai se transformar em uma pastinha. Essa pastinha que a gente vai precisar utilizar. No caso, a gente vai transformar o sumo da cebola em óleo. Por isso que a gente faz a mistura com o óleo e não com a água, tá bom? Se você assistiu esse vídeo até aqui, já coloca aqui pra mim de qual que é a cidade que você está me assistindo. E compartilha esse vídeo com uma amiga que está precisando salvar o cabelo da queda capilar. Essa receitinha, minhas irmãs, deve ser armazenada na geladeira por até 15 dias. Após esse período, você deve refazer a receitinha para você não perder os nutrientes, tá bom? E também você pode estar aplicando dia sim ou dia não, ou apenas uma vez na semana, deixando agir por no mínimo 45 minutinhos antes de lavar o seu cabelo com shampoo, máscara de tratamento e condicionador. Agora que virou aqui a nossa pastinha, a gente vai coar, tá, minhas irmãs? É muito importante que a gente remova apenas o sumo da cebola embebedada no óleo. Vamos coar, você pode estar coando numa peneirinha, mas eu sempre gosto de estar coando nesse paninho assim de fralda, porque eu percebo que quando eu coo assim com ele, não vem nenhum resíduo, não fica nenhum tipo de resíduo. Eu sempre falo aqui, mas não custa nada reforçar, coa muito bem, não deixa nenhum tipo de resíduo. Duas coisas podem acontecer. A primeira, se você deixar resíduos no seu óleo, ele pode estragar. E a segunda, você pode estar entupindo o seu bulbo capilar e prejudicando o crescimento dos seus fios. Agora, nessa etapa aqui, minha amiga, você vai espremer muito bem. Vai remover todo o sumo da cebola, porque é ele que é a potência na cebola para o crescimento capilar, é apenas o sumo, tá? Vem espremendo muito bem para extrair o óleo e o sumo, até que fique bem esfarinhadinho, sabe? Quando você abrir o pano e ver que os resíduos da cebola tá bem parecendo uma farofinha, ó, tá vendo? Então já é hora de parar. Agora você vem, faz isso em todo o seu sumo da cebola, sabe? Em todo ele, para você extrair tudo muito bem, não desperdiçar nada, tá, minha amiga? Porque isso aqui vale ouro. A queda capilar, minhas irmãs, às vezes não tá relacionada só com o nosso externo, e sim com o interno. Se você notar que seu cabelo tá caindo de forma exagerada, o ideal é que você procure o seu médico, pois muitas vezes a queda capilar pode estar relacionada à ausência de vitaminas, problemas hormonais, estresse, enfim, minhas irmãs, uma infinidade de coisas. E somente através de exames médicos que você vai descobrir. Agora vamos transferir para um recipiente, porque essa receitinha aqui é babadeira, não tem efeitos colaterais e não vai prejudicar nadinha no tratamento que o médico te receitar, se for o caso. E olha isso, gente, a cor maravilhosa desse nosso óleo tônico de cebola. Perfeito, não é mesmo? Até combinou com as minhas unhas e com as flores. Agora vamos acrescentar uma colher de sopa de óleo puro de rícino. Esse daqui, minha amiga, é 100% puro, viu? Apenas uma colher já é o suficiente, uma colher de sopa. Se você não tiver o óleo de rícino, pode colocar aqui para mim nos comentários qual que é o óleo que você deseja substituir. Agora que a gente adicionou essa colher de sopa, vamos precisar usar também outro óleo. Esse outro óleo, além de ser muito potente, que é o óleo essencial, então nunca ultrapasse a quantidade de gotinhas que eu vou te ensinar aqui, que é 10, tá? Não coloque mais do que isso, porque ele é muito potente. Eu vou estar utilizando o de menta pipirita, porque o cheiro dele exala, é muito forte. E aí vai dar uma quebrada no cheiro da cebola. Mas você pode estar utilizando qualquer outro óleo essencial que você goste da fragrância. Esses que eu mostrei aqui, eles são ideais para o nosso crescimento capilar. Aqui no canal já tem um vídeo onde eu falo de todos os óleos essenciais
para o crescimento capilar, que são simplesmente maravilhosos. Vou deixar aqui no card para vocês assistirem. E tá pronto, minhas irmãs, esse aqui é o nosso óleo tônico de cebola, né? Babadeiro e super bombástico, que vai fazer o teu cabelo crescer muito rápido. Não esquece de testar essa receitinha e depois voltar aqui para me contar o resultado. E aí, minhas irmãs, gostaram do vídeo de hoje? Vocês estão vendo, minhas irmãs, que esse canal é recheado de receitinhas babadeiras. Então não esquece de testar aí na sua casa e depois voltar aqui para me contar o resultado. Você pode estar utilizando essa receitinha como umectação noturna, ou você pode estar utilizando ela também antes da sua rotina capilar. Deixa agir no seu couro cabeludo durante 20 minutinhos e depois já pode lavar o seu cabelo normalmente, como de costume. Sério, gente, em 15 dias de uso, você vai notar que a sua queda capilar vai diminuir 70%. Pode estar substituindo o óleo de coco pelo seu óleo vegetal preferido, ou o azeite de oliva extra virgem também funciona. Essa é uma receitinha fitoterápica, né, minhas irmãs? Então não adianta vocês quererem atropelar o tempo. Faça o tratamento correto no prazo mínimo de até 3 meses, você vai ver um resultado incrível. Aproveite esse processo para você se olhar com mais amor e também se autodescobrir, pois afinal você é o amor da sua vida. Essa receitinha também pode ser utilizada em crianças. E só quem tá focada comigo no projeto Rapunzel, já coloca aqui pra mim nos comentários, hashtag cabelão até o bumbum. Não esquece de compartilhar esse vídeo com uma amiga, se inscreve no canal se você for novo ou nova por aqui, ativa as notificações e você tem um compromisso marcado comigo toda semana, sempre tem um vídeo novinho, fresquinho, te esperando. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! We'll be right back.